Saudações, seres infinitos, potentes, estelares. Que prazer e honra estarmos aqui nestes momentos de infinitas possibilidades extraordinárias. Estamos no dia 15. Aqui é Graça Reiki, Master Terapeuta, Reiki, Hipnoterapeuta, graduando Biomedicina, Terapeuta Quântica, Energética e muito além dessa realidade. Falando ao meu, ao seu, ao nosso ser infinito e ao nosso ser infinito, masculino, sagrado e feminino, e ao coração da Pachamama. Se inscreva no nosso canal, ative o sino para receber nossas notificações. Curtam, deixe seu like e compartilhe para que mais pessoas sejam presenteadas, assim como você. Se você está ouvindo esse podcast, você está no dia 15 do ciclo de 63 dias da riqueza e reprograma-me, surfando nas perguntas e aplicação de reiki programado e indução de hipnose. É chegada a hora de desenvolvermos todas as nossas habilidades, reencontrar, reconectar com o nosso ser infinito, com a nossa potência. Eu sou compartilhando isso para contribuir com todos através deste ciclo potente altamente ativador. Convido você a percorrer o seu íntimo, as suas células, suas moléculas, o seu subconsciente, o seu arquivo akáshico, utilizando perguntas, técnicas que nós colocamos aqui nos podcasts e da terapia Reiki que está programado, que vão levar você a escolher escolhas expansivas, talvez uma habilidade, empoderamento, co-criar sua realidade diferente da que você está tendo agora. Seria esse o momento de despertar e expansão da consciência e acessar o novo eu humano, o novo eu do futuro e trazer por aqui agora para o seu presente precioso? Qual o presente você está dando a você? Te pergunto, você já ouviu os dias 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14? Por favor, para prosseguir é necessário que ouçam todos os áudios anteriores. Os links estão na descrição desse dia 15. E lembre-se de ouvi-los novamente, caso já ouviu. Vamos movimentando o músculo do cérebro supercérebro para fazermos uma preparação para os nossos workshops com indução de hipnose, surfar nas perguntas. Hoje vamos fazer perguntas sobre ser infinito e dinheiro para criar uma vida diferente. Ative-se! E o primeiro passo é baixar todas as barreiras. É sentar numa posição confortável ou deitar. Você escolhe qual é o melhor e baixe todas as barreiras. Baixe todas as barreiras, todos os muros, muralhas, todas as expectativas, todos os pontos de vista que você comprou ao longo da sua vida. Baixe tudo isso, vai baixando como se fosse caindo em um amontoado de cinza. Baixe tudo isso, baixando, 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 quebrando, destruindo, quebrando paredes, caixas, gaiolas. Quebrando, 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 baixando, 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 baixando. E sinta-se, uau, livre dessas gaiolas, livre das expectativas, conceitos, preconceitos, projeções. E sinta-se livre do abuso, do autoabuso, da autossabotagem. Quebre tudo isso agora, isso caindo como um amontoado de cinza. Isso, ótimo, muito bem, excelente. E agora você vai expandir além do ambiente onde você se encontra. Expanda além do ambiente, além do seu bairro, da sua cidade, do estado, do país, do planeta, do universo, da galáxia. Expanda, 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 expanda e entre no vácuo quântico. E você se percebe flutuando no vácuo quântico. Isso! E juntos da onde estamos, vamos fazendo as nossas movimento
do músculo do cérebro e super cérebro. Vem comigo! E se é reikiano, use e abuse com respeito de todos os símbolos de proteção que tiver acesso. Os reikianos da graça reiki sabem muito bem como utilizar a energia universal reiki a seu favor e a favor de todos e de tudo. Enfim, use e sinta essa energia, essa força potente e magnífica. Grande abraço, focado no pensamento de carinho profundo pelo seu sucesso e abundância divina. Antes, nós vamos à indução de hipnose, porém antes de irmos surfar nas perguntas, escolho falar um pouco o quanto a gratidão tem me presenteado com incríveis possibilidades expansivas. Então olhe agora num ponto mais alto que você conseguir e respire. Inspire e expire. Inspire e expire uma luz azul. E quando você solta, você vai soltar por todo o seu corpo uma luz acinzentada que vai caindo, deixando tudo que é negativo, inferior, que esteja no seu corpo, nas suas células, nos seus órgãos e glândulas, caírem, subirem nessa nuvem. Isso. Deixe isso sair. Inspire e expire. Inspire e expire. Isso. Ótimo. Nesse instante, se religue com o seu ser, com a sua potência, com o seu eu superior. Ligue-se com Deus em você, com todo o universo e o vácuo quântico, o universo codificado do Criador. E vamos juntos nessa aventura divertida. Isso! Muito bem, com os olhos fechados, totalmente relaxado, calmo, tranquilo. Lembre-se o seguinte, a ciência prova que a gratidão funciona. A gratidão, ela é um sentimento muito poderoso. E a ciência mostra que em um hábito tão simples como escrever 5 coisas pelas quais você se sente agradecido, pelo menos uma vez por semana, pode aumentar a sua felicidade em até 25%. Mas qual é o grau da sua felicidade e em quanto por cento você escolhe aumentar a sua felicidade? Então, fica a dica. A explicação é simples. Fazendo isso, você fica consciente das coisas boas que acontecem na sua vida, das bênçãos que Deus e o universo te concede, te presenteia, e que na maioria das vezes passam despercebidas. E então, quais são as 5 coisas pelas quais você se sente agradecido, agradecida, nesse momento? Digite aí nos comentários. Tudo que isso é impede, libera o discípulo, destrui, descrio agora mesmo, por favor. Sim, eu sou ativar, tornar tudo isso infinito. Eu sou ativar, pulsar agora ou algo melhor. Pense sobre elas. Melhor ainda, escreva para você e nos nossos comentários. Quando você enumera suas bênçãos, sua felicidade decola. Eu, Graça Reiki, vou compartilhar com vocês algumas das minhas. Vai lá! Gratidão a Deus, ao universo, por estar cada vez mais saudável em corpo, mente, emocional, espírito e inspiração para cumprir a minha missão de contribuir com mais e mais pessoas a melhorarem seus próprios corpos, emoções, energias, mentes, acessando uma vida mais saudável, plena e feliz. Gratidão por Deus, universo, continuar enchendo a minha vida com fé, amor, expansão da consciência, permissão, poder de escolha e reconexão com meu ser infinito, reconexão com meu eu superior. Gratidão por termos os melhores clientes deste mundo. Aprendo e melhoro todos os dias com vocês. Gostaria que soubessem que vocês são responsáveis
por toda a transformação e sentido que a nossa vida tem, e por isso sou e serei eternamente grata a cada um de vocês. Por quê? De que serviria a minha missão se não fosse por mim e por vocês? Gratidão por tantas oportunidades incríveis, divertidas, expansivas que se abriram em 2020, inclusive essa, o qual estamos fazendo agora, que é acessar, usar a internet a meu favor, a nosso favor. E gratidão por todas as pessoas maravilhosas que entraram em minha vida em 2020 e clientes a quem pude ser contribuição e continuo sendo contribuição. Por fim, sei que falei mais de 5 coisas aqui e são tantas coisas que tenho a agradecer que ficaria horas, dias, meses, anos falando. Novamente, sou eternamente grata por isso. Enfim, faço tudo o que estiver disponível a um ser infinito e expansivo que sou para escolher, permitir, perceber, multiplicar e compartilhar as bênçãos com que Deus e o Universo têm me presenteado diariamente e que continuo sendo surpreendida durante o ano de 2021 com imensas possibilidades e potencialidades, pois o ano de 2021 acabou de começar e já sou surpreendida com coisas magníficas, incríveis, com atualizações potentes. E também, gratidão especialmente a você que ouviu até aqui por estar junto conosco. Receba a minha infinita gratidão e que 2021 seja um ano ainda mais incrível, mágico, surpreendente e divertido para você, assim como está sendo para nós da Graça Reiki. Gratidão eterna ao ano que se enfidou, o ano de 2020, que mesmo antes de findar, me surpreendeu com um magnífico presente. E sejam todos vocês bem-vindos, acolhido, aceito com grandes e divertidas surpresas. Gratidão infinita pela oportunidade de estar com vocês e ser contribuição na vida de vocês e vocês serem contribuição na nossa vida. Gratidão infinita. Gratitude, gratitude, gratitude. Tudo que isso é traz à tona impede, libero, destruo e descrio agora mesmo, por favor. Sim, eu sou ativar, tornar tudo isso infinito. Eu sou ativar, pulsar, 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 pulsar agora ou algo melhor. Lembre-se que a terapia Reiki é um conjunto de técnicas que facilita chegarmos ao ponto em que sejamos conscientes além do que percebemos, para criarmos mudança em nós mesmos, de modo a podermos aumentar a possibilidade de ressignificar o trauma, o drama, os mimimis, os bloqueios, as crenças limitantes e as insanidades que estão presentes na nossa vida. Lembre-se disso sempre. Vamos surfar nas perguntas de ser infinito e dinheiro para criar uma vida diferente? E se eu pudesse criar mais abundância financeira facilmente agora? Aprendo a acessar toda a minha potência para criar e sobrequiar maiores fluxos de riqueza na minha vida de forma fácil e divertida, me libertando infinitamente dos bloqueios que me prendem na escassez. Como seria se o mundo fosse um lugar mais consciente? Tudo que isso é vem à tona e representa e impede, libero, solto, destruo e descrio agora mesmo, por favor. Sim, eu sou ativar, tornar tudo isso infinito. Eu sou ativar, pulsar, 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 pulsar agora ou algo melhor. Será que a devastação, as guerras e as dificuldades que existem hoje continuariam a existir se o mundo fosse um lugar mais consciente? Como seria se eu incorporasse tanta consciência em tudo o que faço que, em consequência disso, os outros escolhessem ser mais conscientes?
E se eu fosse a inspiração para uma possibilidade mais grandiosa? Eu sou a fonte para criar a mudança que desejo? Eu estou disposta, disposto e permito a ser isso? Tudo que isso é impede, libera o discípulo, destrui e descrio agora mesmo, por favor? Sim, eu sou ativar, tornar tudo isso infinito. Eu sou ativar, pulsar, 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 pulsar agora ou algo melhor. Consciência é a possibilidade de eliminar todas as paredes de separação. Eu escolho e permito isso? O que se requer para isso se tornar uma realidade aqui no planeta Terra e na minha vida? Tudo o que se requer é que eu escolha eu mesma. O que mais é possível? O que mais é possível que eu ainda não considerei? E como pode melhorar isso? Como pode melhorar mais? Quais são as infinitas possibilidades que estão me aguardando hoje? Tudo que isso é impede, libero, discípulo, destruo e descrio agora mesmo, por favor. Sim, eu sou ativar, tornar tudo isso infinito. Eu sou ativar, pulsar, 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 pulsar agora ou algo melhor. Será que um ser infinito escolheria verdadeiramente isso? O que seria necessário para? Pense agora no que você deseja. Seria necessário para tal, tal coisa aparecer hoje? O que é certo sobre isso que eu ainda não estou percebendo? Quem sou eu hoje e que grandes aventuras gloriosas terei? O que o planeta exige de mim? O que o planeta escolhe de mim? Qual a contribuição que o planeta requer de mim hoje? Que escolhas tenho realmente aqui? Pelo que sou grata hoje. Tudo que isso é impede, libero, dissipo, destruo e descrio agora mesmo, por favor. Sim, eu sou ativar, tornar tudo isso infinito. Eu sou ativar, pulsar, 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 pulsar agora ou algo melhor. O que eu posso ser, fazer, ter, criar ou gerar que tornaria a minha vida e o mundo um lugar melhor? O que eu posso perceber, saber, ser e receber hoje que contribuiria ainda mais com a minha vida e o planeta? Universo, me mostra algo mágico hoje? Universo, traga-me algo mágico extraordinário hoje? O que eu posso ser ou fazer hoje que possibilitaria criar um planeta mais feliz imediatamente? Tudo que isso é impede, libero, dissipo, destruo e descrio agora mesmo, por favor? Sim, eu sou ativar, tornar tudo isso infinito? Eu sou ativar, pulsar, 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 pulsar agora ou algo melhor? Que energia, espaço, consciência, escolha eu e o meu corpo podemos ser para facilitar a expansão infinita? Universo, o que posso criar hoje que me trará mais consciência? O que eu posso escolher hoje que abrirá as portas para as possibilidades ainda mais amplas? Como isso pode se transformar melhor do que qualquer coisa que eu jamais imaginei? Tudo que isso é impede, libero, dissipo, destruo e descrio agora mesmo, por favor. Sim, eu sou ativar, tornar tudo isso infinito. Eu sou ativar, pulsar, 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 pulsar agora ou algo melhor. Que pergunta eu posso fazer hoje que mudaria essa situação? Toda escolha que faço cria alguma coisa. Então, o que eu estou escolhendo hoje? O que está por vir para mim hoje? O que gostaria de criar? Eu estou te convidando para o nosso workshop do dia 30 de janeiro de 2021. Vem comigo ao vivo. Continue criando, continue escolhendo. Que escolhas além dessa realidade estão disponíveis agora e nesse workshop? Vejo você lá, ok? Tudo que isso é impede, libero, dissipo, destruo e descrio agora mesmo, por favor. Sim, eu sou ativar, tornar tudo isso infinito. Eu sou ativar, pulsar, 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 pulsar agora ou algo melhor. O que você poderia escolher agora que nunca foi possível antes? E se eu falasse e pedisse tudo o que desejo na vida e no viver, então o que mais poderia surgir? O que eu estou pedindo em minha vida? Fluxo de dinheiro? Criação de riqueza? Ou o que estou pedindo? Tudo que isso é impede, dissipo, libero, destruo e descrio agora mesmo, por favor. Sim, eu sou ativar,
tornar tudo isso infinito, eu sou ativar, pulsar, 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 pulsar agora ou algo melhor. Muita coisa que acontece na vida, imaginamos o que vai criar, mas a realidade é que poderíamos criar algo se estivéssemos dispostos a escolher diferente. Eu estou disposta, disposto a escolher diferente hoje? O que eu teria de ser para escolher tudo o que desejo com total facilidade? Desejo que mais coisas aconteçam maravilhosas? O que eu sei que ainda não escolhi? Desejo uma outra realidade diferente hoje? Tudo que isso é impede, eu libero, dissipo, destruo e descrio agora mesmo, por favor? Sim, eu sou ativar, tornar tudo isso infinito? Eu sou ativar, pulsar, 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 pulsar agora ou algo melhor. Fique ligado nas datas do ciclo de 63 dias gratuito e nos workshops com valor de troca de contribuição no link da descrição desse podcast. O nosso primeiro workshop será no dia 30 de janeiro de 2021, com o tema Cérebro e Super Cérebro, como expandir o poder transformador da sua mente, limpando, conversando, curando e co-criando riquezas e tudo mais com seu dinheiro. Acesse o link do pré-grupo do WhatsApp neste podcast e nas nossas redes sociais no Instagram, Graça Reiki. Vamos agora dar comandos às nossas células? Dou os comandos para todas as células do meu corpo, para todas as glândulas, para o meu DNA ativarem agora mesmo. Mesmo as que eu nem conheço e nem sei que existe. Eu sou ativar todas as glândulas, células, DNA do meu corpo imediatamente? Diga, ative-se todas agora, por favor. Gratidão, corpinho. Atualize-se, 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 atualize-se para a saúde perfeita. Atualize-se, atualize-se, atualize-se. Atualize-se. Universo, atualize toda essa escolha que acabei de fazer agora mesmo, por favor. Atualiza, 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 atualiza. Universo, sinta-se à vontade para me presentear com coisas grandiosas, incríveis e magníficas. Atualiza, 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 atualiza. Somente após ouvir todo o áudio, digite. Eu permito acessar o ciclo da riqueza. Recebo com facilidade imediatamente, reativo e está feito. Tudo isso que acabei de ativar, eu ativo e ativo em dobro para quem contribuir comigo, ativando com leveza, gratidão e alegria. Divulguem nossos links, nossos conteúdos, curtam, deixe seu like, pois assim o YouTube espalha automaticamente para mais pessoas que estão escolhendo receber a nossa contribuição e o presente que vocês estão recebendo. Quantas pessoas no mundo estão esperando a sua contribuição, a sua mensagem? Será que você está pronta, pronto para dar essa oportunidade para você e para elas? Pense nisso, reflita e expanda! Gratidão! Gratidão, gratitude, gratiluz e goteja energia. Vamos gotejando energia, gotejando energia, gotejando energia. Goteje, goteje, gotejando, gotejando, gotejando. Em todos os lugares no planeta Terra, a Mãe Natureza, todos os locais, todos os seres com corpos e sem corpos que escolherem receber o presente. O presente precioso e goteja energia. Gotejando energia universal cósmica Reiki em todos os hospitais, salas de cirurgias, clínica psiquiátrica e clínica de repouso, em todo o Congresso Nacional, todos os governantes do mundo, especialmente do nosso Brasil, Mato Grosso, Cuiabá. Goteja energia, goteja energia, goteja energia, goteja energia nas redes sociais, goteja energia, goteja energia. No terceiro olho de todos os seres, para que despertem e expandam a consciência e a sua permissão seja maior do que a sua consciência. Goteja energia, gotejando, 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 gotejando. E vamos deixando gotículas de energia
para até o nosso próximo atendimento. E gotejando energia na nossa água, que se coloca do lado da nossa cama, goteiras de energia que ao levantarmos, tomaremos a água. E lembre-se de fazerem o Cristo íntimo que se encontra nesse podcast. Gratidão, gratiluz, gratiamor, gratipaz, grati, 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 grati. Om Heart Om, Om Heart Om, Om Heart Om, Shambhala Om, Shambhala Om, Shambhala Om. Caso escolha, permaneça em repouso ou despertem, voltando para a sua vida, para o seu corpo, com todas as suas potencialidades ativadas. Ative-se imediatamente, por favor. Tudo que impede de recebermos, de sermos a permissão em recebermos todo o ciclo, todos os processos que estamos fazendo neste ciclo, vamos destruindo, descriando, liberando, soltando, por amor a mim mesma, agora mesmo, por favor. Sim, eu sou ativar, tornar tudo isso infinito. Eu sou ativar, pulsar, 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 pulsar agora, ou algo melhor. Beijo no seu coração e gratitude, gratitude, gratitude.